E aí pessoal, aqui é o Léo, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje vim trazer para vocês um pacote com patterns para Photoshop. Esses patterns são bem legais e você pode melhorar o seu trabalho, deixar ele mais interessante, mais bonito. Se você não sabe instalar pattern, não tem problema nenhum. Eu vou deixar um vídeo na descrição. Nesse vídeo, eu ensino como instalar esses patterns, na verdade, no Photoshop. E para fazer o download é muito simples. Vou deixar um link na descrição. Você clica nesse link, ele vai te levar lá para o site. Lá no site tem um botão escrito download. Você clica e baixa o pack. Depois é só instalar. Eu fico por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.